Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom dia. Hoje é um dia que o Ben não gosta muito. Hoje é dia de médico do Benjamin, dia de consulta com a pediatra. E eu vou gravar um pouquinho do nosso dia, vou levar vocês junto. É, tu tá indo já? Mas a consulta dele é só à tarde, agora é de manhã, são 9h30 da manhã. Já comecei a me arrumar pra dar tempo de fazer tudo que tem pra fazer. Tá muito frio, muito frio. Hoje de manhã a gente acordou, tava fazendo 8 graus. Então a gente vai fazer um foguinho na lareira e eu vou mostrar pra vocês toda a minha habilidade colocando fogo. Você vai ajudar a mamãe? O Benjamin tá bem congestionado. Nós três ficamos resfriados nos últimos dias. Começou com ele, aí foi eu, aí foi o Jason. E ele tá persistindo um pouquinho mais, porque como ele não sabe suar o nariz, não consegue se ajudar um pouquinho, né? A gente faz pra ele todo o processo de tirar, né, filho? Mas o dele tá persistindo um pouquinho mais, então ele fica respirando pela boca e ao mesmo tempo que é o bico. E ao mesmo tempo tá um grude, e não consigo dormir, e não quero comer. Quem quer comer quando tá resfriado, né? Ninguém. Perde o apetite, as coisas não têm tanto gosto assim, então vamos aproveitar que hoje tem consulta e vamos ver sobre isso também. O que mais a gente pode fazer pra ajudar? Mas são dias que requer muita calma. Vamos fazer fogo então pra esquentar a casa? Vamos lá. Basicamente, a minha técnica para conseguir acender o fogo da lareira é sorte. Essa é a minha técnica. Por quê? Porque já deu muito certo, super rápido, pegou assim, bonitinho. Como eu já fiquei aqui meia hora assoprando fumaça e não deu nada. Então, né, filha, a gente não tem uma técnica específica, né? A gente faz ali mais ou menos e reza pra dar certo. A gente tem que limpar primeiro. É. A gente tem que limpar a lareira primeiro. Então eu vou dar uma limpadinha aqui, vou dar uma organizada e vou começar. Tá muito frio. Muito frio. Essa parte aqui eu mais detesto. Não gosto de fazer essa parte. Mas também não gosto da lareira suja. Mas é muito ruim de fazer, é muito chato. E com o Benjamin tentando escalar as minhas costas, fica um pouquinho mais difícil. Você tem que entrar aí mesmo. Onde você tá indo? Ele adora entrar na caixa onde ficam as lenhas. Desde que a gente botou a lareira aqui em casa, os invernos ficaram diferentes. Parece que fica mais acolhedor, assim, aqui na sala, mais aconchegante. Bom, não ficou perfeito. Tem bastante sujeira ainda, mas já dá uma melhorada. Eu gosto de tempo em tempo tirar tudo dela, as pedrinhas, tudo, e aspirar com o aspirador, deixar ela bem limpinha. Mesmo assim, durante o inverno, mesmo se eu aspirar de novo na próxima usada, mas para não acumular tanto. Ai! Vamos à minha técnica então, do meu fogo da lareira. Eu gosto de usar uma mais grossinha de fundo, como se eu estivesse preparando uma cama, assim, sabe? Uma cama de lenhas. E aí eu coloco 2 gravetos, assim, gravetos não, né? 2 tronquinhos redondos assim. Você quer contribuir? E aí, esses menorzinhos, mais fininhos, eu coloco no meio. Vou buscar uns menorzinhos que eu tenho na área de serviço ali na rua, pra começar com as lasquinhas. Pois bem, lasquinhas posicionadas. Peguei umas fininhas e coloquei ali, coloquei as minhas roliças para sustentar o fogo depois. E agora vamos ao papelão. Eu vou fazer uma camada bem grande de papelão por baixo delas, entre elas, para garantir que o papelão vai queimar, pegar as lasquinhas e depois queimar as linhas mais grossas.
Isso é papel de rascunho, tá, pessoal? Não tô usando folha branca pra fazer fogo. Os papéis de rascunho que eu tinha ali, de algumas coisas que me deu errado. E aí eu tô usando aqui pra iniciar meu fogo. Vamos buscar o fogo então? Vamos lá pegar os fósforos? Vou botar com a mamãe. Eu espero que a camada que eu tenha feito de papelão e de lasquinhas de madeira tenha sido suficiente. Vamos lá. Ai, Benjaminzinho da sua mãe. Viram? Simples assim, mandei super bem no meu tutorial de fogo na lareira. Gente, pegou tão fácil hoje. Tão tranquilamente. E essas toras que eu coloquei aqui por cima é pra começar a queimar já enquanto as lasquinhas de baixo ainda estão ali queimando. Gente, fácil assim, entendeu? Eu demorei meses pra conseguir aprender isso. Não, mas o que acontece? Pilhas de roupa pra dobrar, isso acontece diariamente. Acontece que eu sempre deixei pelo Jason pra fazer o fogo, porque no inverno passado, o Ben ainda era muito pequenininho, ele passava boa parte do tempo mamando, então eu não queria ter mais a lareira pra fazer, além de dar de mamar. Então, no inverno passado ele era bem pequenininho, ele tinha uns 3, 4 meses. Então acabava que sempre era o Jason que fazia fogo. E esse inverno eu tive que me arriscar. E tá sendo bem legal. Eu gosto de ficar aqui rasgando os papelzinhos e tocando ali pra ir queimando. Mas quando não dá certo é bem frustrante. Já queimei muito papel e nada de fogo pegou. Então é isso. A casa vai ficar agora bem quentinha. E aí ao longo do dia eu só vou alimentando aqui conforme eu achar necessário. Às vezes eu deixo mais brasa, às vezes que a brasa também deixa a casa bem quentinha. Às vezes eu boto uma lenha maior pra queimar, que aí dura bastante tempo. E é isso. Enquanto isso, meu acompanhante está aqui, brincando com bico, com cestinha e tudo mais um pouco. Sobre o Benjamin e a lareira, então, vamos aproveitar que estamos aqui e conversar sobre. Desde sempre, enquanto a lareira não estava em uso, o Benjamin brincava ao redor da lareira. Muitas vezes ele entrava, inclusive, dentro dela para brincar. E a gente sempre permitiu, para quê? Para que ele pudesse explorar e tirar as curiosidades dele quanto àquele espaço o máximo possível enquanto ela não estava sendo usada. Então ele sempre brincou muito nela, ele passava os carrinhos, ele botava coisas. Nossa, ele brincava muito nela no verão, né, quando ela não estava sendo usada. E aí agora que começou a esfriar, que a gente resolveu que a gente começaria a usar, deixa eu parar aqui com esse meu belíssimo fundo. Quando a gente começou a usar ela, então, ele participou de todos os processos. Da limpeza, pra gente começar a usar ela. No dia que eu limpei, tirei todas as pedrinhas, eu deixei ele vir, mexer, brincar, ele brincou com as pedrinhas. Aquelas pedrinhas que ficam lá no fundo, agora estão pretas, mas no verão elas ficam limpinhas. Ele me ajudou, então, com a limpeza. Quando a gente começou a trazer as lenhas pra dentro, ele brincou com os toquinhos de lenha. Essa grade que fica aqui na frente, no verão a gente não deixa ela aqui, a gente guarda ela. E quando a gente trouxe pra cá, eu deixei ele brincar um pouquinho, então ele botava os carrinhos dentro, tirava e tal. E o que aconteceu? A gente foi matando essa curiosidade dele aos poucos. Matando não, a gente foi alimentando essa curiosidade dele aos poucos até que deixou de ser algo interessante. Então hoje em dia, quando a gente vem fazer o fogo, ele tá sempre na volta, porque ainda é um processo recente, que ele tá vendo se repetir diariamente. Então ele sempre fica na volta, ele quer pegar as lenhas, ele entra na caixa da lenha, às vezes ele tenta pegar a caixinha do fósforo pra chacoalhar, porque ele gosta do barulhinho. Então, assim, ele ainda tá fazendo bastante parte desse processo do começo do fogo. Depois que o fogo pega, ele perde total interesse. O que a gente cuida, óbvio, é para que ele não fique sentado aqui muito na frente, caso voe alguma brasinha, né? E até pelo próprio calor também, porque é muito quente, fica muito perto, que nem eu tô aqui agora, tô com as costas já bem quentinha. Então, a prateleira de brinquedo do bem, da sala, é aqui. Agora tá vazia, porque ele já botou tudo pro chão. E tem um tapetinho pra ele sentar na frente e brincar, então ele fica bem aquecidinho.
e não tá sentado aqui na frente dela, né? O tapete um pouquinho mais pro lado. Então, como eu falei, a gente foi alimentando essa curiosidade dele, permitindo que ele participasse dos processos enquanto era seguro, enquanto estava tudo bem, nos elementos separados, né? Na lareira, na lenha, na caixa da lenha, até que ele foi gastando tudo que ele tinha para descobrir daquele novo espaço e deixou de ser interessante. A caixa da lenha ele brinca muito porque ele gosta de entrar e sair das coisas. Então isso ele ainda usa bastante. Mas a lareira em si já deixou de ser interessante. Inclusive quando não tem fogo, que ela tá ali só com as cinzas, com a sujeira, ele não vai. Ele não explora nada nela, ele não tentou pegar, ele deixou de colocar coisas dentro da lareira. Então eu acredito que tenha sido um processo legal para ele, um processo do qual ele participou de fato. E nunca foi aquilo não, sai daí, desce, não encosta, não mexe. Porque isso dá muito mais vontade, né? Mas por que não, né? E existem estudos que já explicam que quando a gente faz assim, ó, não mexe nisso, a criança ela é muito da ação. Então, o mexe nisso foi o que o cérebro dela mais captou. E o não ficou ali meio vago. Isso, claro, até uma certa idade, né? Não quer dizer que ele não entenda ou não. Ele entende. Os estudos já comprovam que desde os 9 meses a criança entende a nossa reação à negação, o não, né? Mas ele ainda é muito fascinado por ações. Tudo que é uma ação, tudo que é algo que interage um objeto com o outro é o que mais atrai o cérebro de um bebê. Por isso que eles são tão exploradores, por isso que eles são tão curiosos quanto as coisas. Então, não desce aí. O desce aí foi algo que a cabecinha dele pegou assim, ó, muito rápido. E o não ficou ali meio num segundo plano, né? Então é muito comum a gente dizer, não faz isso, e a criança automaticamente faz. Não é uma afronta, gente, não é algo para nos desafiar, mas é sim uma curiosidade muito grande a partir da frase que você disse pro bebê. Então tente trocar essas frases por coisas do qual ela pode fazer, né? Então assim, o Benjamin ele tá numa fase bem curiosa da parte dele de tocar a comida no chão depois que ele não quer mais. Então, ao invés de eu ficar na cabecinha dele, não joga no chão, não joga no chão. Tu já terminou? Dá pra mamãe, então, que sobrou. Coloca aqui nesse potinho, ó. Porque eu estou falando frases de ações, porém afirmativas. Então, facilita para que ele faça um pouco mais do que eu quero, porque é o melhor pro momento, do que simplesmente não. Que a gente diz muito ao longo do dia. Óbvio que o não vem, né? Eu digo muitas vezes pro Benjamin que ele não pode fazer algumas coisas. É, filho. Ai, você vai assoprar o fogo. Assopra, assopra. Gostoso. Sopra, sopra lá pra mamãe o fogo. Esse é desde o aniversário. Com a história de soprar vela. Todo momento agora que ele vê fogo em algum lugar, ele quer apagar. Então, a lareira também foi um processo assim. Não foi um processo do não na cabeça dele. Foi um processo do qual a gente permitiu que ele participasse de acordo com aquilo que a gente achava seguro pro momento. No momento que dava, no momento que não dá, né? Então, desde que a gente começou a usar agora no outono a lareira, teve um dia que eu falei com ele que ele não era pra ir na lareira. Ele tava brincando na sala e, na minha percepção, ele estava indo de encontro à lareira. Reto, assim, não tinha nada de brinquedo no meio do caminho que pudesse dizer, ele estava indo até o brinquedo, né? Então, casualmente foi na frente da lareira. Não, na minha percepção, ele despertou o interesse e ele estava indo em direção à lareira. E eu estava na cozinha, onde eu enxergo ele, cozinhando, né? Fazendo a janta, acho que dele, se eu não me engano. E do meu ponto de vista, ele estava indo em direção à lareira. E a gente não tem o hábito de usar gritos na educação do Benjamin, na relação com ele, né? E, como eu falei, a gente não tem o hábito de usar de gritos na relação com ele, na interação com ele. E naquele dia eu senti que era o momento. Então ele estava indo muito rápido, eu estava longe, eu não ia chegar a tempo caminhando, nem correndo. E aí eu gritei mesmo. Chamei o nome dele muito alto, ele tomou um susto. E ele parou exatamente onde ele estava e ficou me olhando. Por quê? Porque não é uma reação do qual ele me vê usar habitualmente. Então ele deve ter pensado, opa, que minha mãe tá
fazendo? O que ela tá pensando? E aí eu disse pra ele, tu fica exatamente onde tu tá e espera a mamãe chegar. E ele ficou parado, me olhando, pensando, endoidou, né? Só pode, endoidou. E aí, quando eu cheguei pertinho dele, eu disse, filho, desculpa, a mãe gritou, né? Eu te assustei. E eu disse, mas vem cá, deixa eu te mostrar. Eu falei pra ele, o fogo tá aceso, queima, é muito quente. Tu precisa de alguma coisa ali de perto? E ele ficou comigo um pouco, olhando pro fogo. Daqui a pouco ele começou a se mexer, como quem diz, tá, mãe, me larga, deu. E no que eu soltei ele, assim, eu tava abaixada, abraçadinha nele, no que eu soltei ele trocou de direção, voltou pro centro da sala, onde estavam os brinquedos, e foi isso. Obviamente, ele não pode ficar nesse espaço sem observação. Então, se eu preciso ir no quarto, se eu preciso ir no banheiro, eu levo ele junto. Eu pego ele e levo ele junto. E ele não pode ficar sozinho, óbvio, né? Mas também aqui é a sala, é o nosso centro da casa, é onde a gente mais fica, é onde muitas coisas acontecem ao longo do dia. Eu consigo trabalhar daqui, eu consigo ficar com ele aqui. A cozinha é integrada à sala, então se eu tô ali eu tô enxergando ele. E é isso. É isso. A gente sabia que a gente não deixaria de usar a lareira por causa do bem, mas a gente... É? Tudo isso você tem pra dizer? Obrigada. Mas a gente sabia que teria que ter essa adaptação entre ele e algo diferente da casa. E assim tá sendo nossos dias. Bem quentinhos, né, filho? É uma delícia quando liga a lareira, né? Quando acende. Acende, né? Eu sempre falo liga. Quando acende a lareira. E o seu nariz? Tá melhor? Diz, eu não tô no meu dia, não. Você tá com fome? É. Como foi sua consulta? Olha pra mamãe. Foi boa? Você não quer nem falar sobre isso, né? Tá bom. Vou contar uma coisa pra vocês que aconteceu essa tarde, que foi bem bacana. Hoje lá na consulta do Benjamin, atrasou muito mesmo. A pediatra tava no hospital atendendo fazendo um atendimento lá. Foi necessário. E com isso atrasou horrores a consulta. E aí nós ficamos lá no corredor, esperando, né? Não quis ficar dentro do consultório, porque tinha bastante gente, assim. E tinha uma outra família aguardando no corredor também, com uma menininha no colo, coisa mais fofa, coisa mais querida. E o Benjamin se encantou por ela, simplesmente assim. Ele não parava de mexer com ela, de rir, mandar beijo. E foi muito legal ver a reação dele, porque ele não tem contato com outras crianças, com ninguém, adultos também, né? Mas com outras crianças principalmente, assim. Então, e muito menos da idade dele, né? Eu tenho minha sobrinha, mas ela já é mais velha, e eles se veem pouquíssimo, assim, em função da pandemia. Mas com crianças da idade dele, ele não tem contato. Então ver a reação dele foi muito legal. Os dois ficaram encantados um pelo outro, assim. E foi muito bonitinho de ver, assim, ele se entrosando, tentando puxar uma conversa deles, assim. Então foi bem legal. E é uma pena, né? A situação toda que tá acontecendo. Cada um sai lesado de uma forma diferente. E os bebês também. Óbvio que, mesmo no mundo normal, essas interações elas têm que acontecer com uma certa cautela, né? Eles são bebês, eles têm uma imunidade frágil, tem que ter um monte de cuidados ao longo da vida, mesmo sem pandemia. Mas eles também acabam perdendo, de certa forma, de criar essas interações, né? A mãe da menina até falou, ai, que pena, né? Eles não podem nem chegar perto pra poder se encostar um no outro, porque era visto que eles queriam, assim. E, infelizmente, não é o momento. Mas eu queria compartilhar com vocês. Foi muito bonitinho ver a reação dele. Super empolgado. E tinha uns outros bebês bem recém-nascidos, assim, aguardando também, bem pequenininhos. E ele tava, assim, realizado, assim, vendo os outros bebês e as crianças da idade dele. Foi bem legal. Final do dia já em casa, então. A gente chegou, meio que lanchar, não quis dormir. E eu sigo aqui no meu quentinho. E eu não gravei nada lá na consulta, porque a consulta pro Benjamin é uma coisa bem desafiadora, assim, ele se sente bem incomodado, ele chora boa parte da consulta, então eu não ia expor ele a isso. Mas foi uma consulta boa, ele tá bem, segue crescendo, se desenvolvendo bem, ganhou peso ok pra idade,
conversamos um pouquinho sobre essa congestão dele do nariz e ela me passou algumas orientações, mas no mais, tudo certo. Mas como eu falei, ele chora bastante, então não tinha como e nem porquê ter gravado lá dentro. Mas eu espero que vocês tenham gostado um pouquinho do nosso dia, de acompanhar nossa trajetória de dia de consulta, né, filho? Já tá aqui de banho tomado. O Zio tá pronto pra noite. Vem cá. Vem cá, dá tchau. Vem cá. Vem cá. Meu grandão. Espero que vocês tenham gostado então, tenham pegado algumas dicas sobre o nosso assunto sério, sobre lareiras, né? Sobre o nosso assunto sério, sobre o dizer que não, né? E como interagir com as crianças, com as coisas perigosas da casa. A gente vai conversando e trocando ideias e aprendendo juntos, sempre. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo então. Um beijo, até mais. Tchau. Beijo, tchau. Ah, não esquece de curtir o vídeo e se inscrever se você é novo por aqui. Beijo.